E aí galera que acompanha o canal, peço a vocês encarecidamente que se inscrevam no canal, deixe seu like, você aqui é muito importante e bora para o vídeo. É galera, hoje é dia de eliminação na Fazenda 2020 e um dos peões vão perder o sonho de ganhar 1,5 milhão de reais e voltar para casa. E na roça disputam Biel, Raíssa e Rodrigo. A votação está sendo acirrada na noite desta quinta-feira. Marcos Mion acabou com a votação e foi falar com os brothers. E o primeiro a ser salvo na noite desta quinta-feira foi Biel. E assim Biel tem mais uma semana no jogo. E agora ficou entre Raíssa e Rodrigo. Um deles vai perder o sonho de ganhar 1,5 milhão de reais. E assim Raíssa ficou na fazenda e Rodrigo foi eliminado e perdeu o sonho de ganhar 1,5 milhão de reais. E aí galera, você gostou que Rodrigo foi eliminado? Eu vou pedindo a você que deixe seu like, seus comentários e até o próximo vídeo.